Bem, João, ontem mandei-te e-mail sobre isto. Espera aí. Sim. O guião já está feito, ok? O vídeo, pá, como falámos, é do projetor, ok? Mas mandaste-me por e-mail. Mandei-te por e-mail. É que eu não vi nada. Então, vai buscar ali a folha, por favor. Está a sair agora. Tá? Olha, aqui já não preciso mais nada. Ui. Tens aí um pequeno resumo. E vamos já começar a gravar com o próprio som. Ok. É isso? Tá? Já está? Perfeito, não precisa nada disto. Okay. Vamos lá. Ora boas, o artigo de hoje já se encontra montado aqui por cima de nós, pois trata-se de um projetor, sendo este da Epson, o TW5650. Mas pergunto eu, e se calhar pergunto a vocês, Bruno, o que é que nos levou a adquirir um artigo destes? Bem, João, nós estamos agora num novo espaço do YouTube, barra lazer e barra reuniões, e nós precisávamos numa ferramenta. Pensávamos numa televisão, mas ia-nos roubar o espaço da parede. Portanto, projetor muito versátil, trabalho ou lazer, vai-nos dar todas as funcionalidades que nós pretendemos neste novo espaço. Portanto, queremos receber convidados, fornecedores, reunião de equipa, está resolvido o problema, e o pessoal quer se divertir a jogar umas partidas na hora do almoço. Sim. Podem o fazer também com a excelente qualidade deste projetor. Nós tínhamos alguns requisitos para a escolha de um projetor, que seriam a resolução, no mínimo Full HD, que tivesse duas entradas HDMI para podermos ter dois equipamentos ligados, como por exemplo um computador e uma consola, e das mais importantes, que nos permitisse fazer cast de um telemóvel para o projetor. Isto numa apresentação dá imenso jeito, porque torna o nosso smartphone uma ferramenta ainda melhor e escusamos de andar aqui com cabos, etc. Além das características que o João já mencionou sobre as nossas necessidades e requisitos na compra de um novo projetor, vamos falar da parte chata para vocês ouvirem, são as suas specs. Estamos a falar de um projetor com 60.000 por 1 de contraste. O que nós pudemos reparar e comprovar é que a sua reprodução de cores e sombras é fantástica. Isto sempre, claro, tendo em conta as condições de luz na nossa sala, no nosso espaço. Luminosidade são 2500 lumens na lâmpada incluída neste projetor e o tempo de vida, se usarmos o modo Eco, até 7500 horas, portanto, durabilidade é o que não falta neste projetor. Podemos também ver vídeo cinema em modo 3D, necessitamos contudo de um acessório que são os óculos ativos. Uau! A sua parte traseira encontramos uma pequena coluna de 10 watts que chega perfeitamente para um espaço como este, por exemplo, para ouvir o relato de um jogo como o PES ou o FIFA, como o pessoal aqui gosta de jogar. E além do mais, a parte mais versátil de qualquer projetor é ele poder adaptar-se ao nosso espaço. Tem uma pequena ou uma grande parede, uma grande tela, ele ajusta até um ecrã de 80 polegadas, mais ou menos. Muito bem, agora que já conhecemos todas as specs deste Epson TW5650, o que é que ele nos tem para oferecer ou em que circunstâncias pode ser benéfico? Eu vou dar aqui alguns exemplos. Temos uma sala de reuniões em que costuma estar um grande grupo e pretendemos fazer uma apresentação com qualidade. Então aqui temos a solução, tela grande, excelente qualidade de imagem. E como nem tudo é trabalho e todos nós gostamos de relaxar, nada como ter um projetor destes na nossa sala, no nosso sótão ou mesmo na nossa garagem para assistir a filmes numa tela gigante e mais uma vez com excelente qualidade de imagem. Trabalho, cinema e por que não criares uma arena de jogos na tua sala? Com este projetor podes juntar todos os teus amigos e sem dúvida alguma que diversão não irá faltar. Bem, João, a palavra de ordem neste vídeo é versatilidade, a possibilidade de pegarmos num projetor e transformarmos a nossa casa, a nossa sala, o quarto, a garagem ou o sótão numa área de trabalho, de gaming, lazer, etc. É a vantagem de termos um artigo como este. Foi uma fantástica experiência em podermos experimentar este modelo e podem encontrar muitos outros disponíveis no nosso site em pcdiga.com.
E no fundo, esperemos que tenham gostado deste vídeo. Se tiverem alguma dúvida, deixem aí em baixo nos comentários o vosso like, partilhem e vemos numa próxima. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Obrigado. Ficou bem? Ficou bem. Obrigado. Não há stress. Obrigado. Tá feito? Feito? A sério, meu. Como podemos ver aqui, somar, complementar, tudo significa nada, basta rimar. Ora, portanto, trocar de slide. E 2 mais 2, quem sabe, é 5. É muito bem.